Quando lemos a Bíblia de manhã, ouvimos a voz de Deus, e esta voz nos acompanha o dia todo. Por isso, leia a Bíblia na primeira hora do dia. O capítulo de hoje nos lembra a figura da Babilônia mística, de Apocalipse 16 a 19. Esta Babilônia, a despeito de alegria e regozijo, um dia experimentaria o silêncio da desolação e da morte, como diz o verso 5. O verso 7 chama a nossa atenção para uma verdade muito importante. E disseste: eu serei senhora para sempre. Até agora não tomaste a sério estas coisas, nem te lembraste do seu fim. Aqui aprendemos que é muito importante levarmos em conta os resultados de nossas práticas. Também é muito importante viver o presente na perspectiva do fim. O verso 15 nos lembra que a Babilônia histórica foi uma terra de negócios, de acordos, de alianças políticas, mas também nos lembra que chegará o momento em que negócios e negociantes serão inúteis, porque nada disso nos salvará. O melhor a fazer é cuidar dos negócios de Deus. E quais são esses negócios? Basicamente, viver uma vida em comunhão com Ele, dando atenção àquilo que é do interesse dEle. Que neste dia você viva a vontade do Pai. Um grande abraço.